A deputada. Bom dia a todos. Havendo quórum regimental, declaro aberta a 5ª reunião ordinária da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa de Santa Catarina. Coloco em discussão a ata da 4ª reunião ordinária previamente entregue nos gabinetes. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Favoráveis, permaneça como estão. Aprovado por unanimidade. Informamos o recebimento do ofício da deputada estadual Neuza Cadore, da Assembleia Legislativa da Bahia, dando ciência a esta comissão a moção aprovada por aquela Casa Legislativa de solidariedade à jovem Mariana Ferrer pelo estupro sofrido no tratamento misógino a qual ela foi covardemente submetida durante a audiência do caso que culminou com a absolvição do réu. No ofício, a solicitação que esta comissão recebeu, seja portadora dessa manifestação, aos movimentos femininos e de mulheres, bem como os demais coletivos aliados das lutas pela igualdade de gênero. Bom, seguindo a pauta, coloco para discussão e votação requerimento de autoria do deputado Moacir Sopelsa para realização de reunião audiência pública híbrida para apresentação e divulgação do Programa de Defesa, Orientação e Apoio aos Moradores de Rua, DOA, a realizar-se em data e horário a ser definido. Coloque em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloque em votação. Os que são favoráveis, permaneça como estão. Então, aprovado. Seguindo a pauta, passo a palavra para o deputado Vicente Carro Preso para a apresentação da matéria sobre sua relatoria. Autor, o deputado Jair Mioto, que obriga o estabelecimento público e privado no estado de Santa Catarina a inserir nas placas de atendimento prioritário o símbolo mundial do transtorno do espectro autismo. Dentro desse projeto foi apensado o PL 0042.0/2020, de minha autoria, que trata da matéria semelhante à inserção do símbolo mundial do espectro autista nas vagas de estacionamento reservada às pessoas com deficiência no estado de Santa Catarina. Dando prosseguimento à apresentação. Vamos botar em votação e o relatório do deputado. Só que não está... Liga o microfone. Deputado. Está ligado. Bom dia a todos, bom dia, presidente. Eu vou ler o voto para ser mais conciso. Da análise das propostas legislativas com enfoque nas disposições contidas no artigo 76, incisos 5 e 8º, e 144, inciso 3º, do regimento interno, constato que ambas tendem ao interesse público, porquanto visam igualar as pessoas com transtorno do espectro autista até aos demais beneficiários do atendimento prioritário e das vagas preferenciais em estacionamentos, além de prevenir situações adversas e constrangedoras, tanto para a pessoa com autismo quanto para seu acompanhante, além de combater a discriminação e o preconceito, conforme bem lançado no voto vista, exarado pela deputada Marlene Fengler, aprovado na esfera da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Ante o exposto, no âmbito desta Comissão de Direitos Humanos, com fulcro nos regimentos, os artigos 76, incisos 5 e 8º, e 144, inciso 3º, voto no mérito em face do interesse público pela aprovação do projeto de lei 004.5/2019, nos termos da emenda substitutiva global aprovada pela Comissão de Constituição e Justiça, observada a subemenda modificativa que ora apresento, pela prejudicialidade do PL 0. Tendo em vista o disposto
no também índice regimental, artigo 235, inciso 3º, e pelo consequente arquivamento definitivo do PL número 42/2020, tendo em vista o disposto no também artigo regimental 236. Então é isso, pela aprovação com essas alterações aí, com essas definições, fazendo com que sejam aprovadas essas modificações devidas dos projetos. Então é esse o voto, pela aprovação com essas alterações de arquivamento do projeto 0042, tendo em vista a prejudicialidade por ser da mesma para o mesmo fim, e aproveitando a subemenda modificativa já aprovada na comissão anterior. Era isso, senhora presidente. Obrigada, deputado. Coloque em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloque em votação. Favoráveis, permaneça como estão. Aprovado. Dando prosseguimento à apresentação na matéria, passo a palavra ao deputado Nazareno Martins. Tem o PL 0460 de 2019. Autor é o deputado Sargento Lima, que institui o Dia Estadual do Combate à Intolerância Ideológica no estado de Santa Catarina e adota outras providências. Seu relatório, deputado, por favor. Bom dia, senhora presidente. Bom dia, senhores e senhoras, senhores deputados. Tenho esse parecer para fazer o relato. Projeto de lei 160.3/2019. Cuida-se do projeto de lei de iniciativa do deputado Sargento Lima, que objetiva instituir o Dia Estadual do Combate à Intolerância no estado de Santa Catarina. A proposição fixa o dia 6 de setembro de cada ano como dia de combate à intolerância ideológica, competindo ao Estado apoiar a sociedade civil organizada na promoção e divulgação de campanhas, debates, seminários e outras atividades, com o objetivo de conscientizar a população sobre a importância de reafirmar a democracia. Pois bem, a discriminação de qualquer ser humano, seja por qual motivo for, deve ser combatida com todas as forças pela sociedade. A Convenção Americana de Direitos Humanos, ratificada pelo Brasil, assegura ainda, ao lado de liberdade de pensamento e de expressão, a liberdade de consciência, os direitos políticos, o direito de integridade, o direito de reunião, a liberdade de associação, a proteção da honra e da dignidade e do direito de resposta em razão da divulgação de informação falsas ou ofensivas. Os direitos foram consagrados como direitos fundamentais na Constituição da República Federativa do Brasil de 1988, cabendo à sociedade enquanto ente coletivo e a cada cidadão observar e respeitar esses direitos e ao Estado e dever de proteger aqueles atingidos individualmente por qualquer ação ou omissão que venha a diminuir, restringir ou mesmo impedir o exercício desse direito. A partir do enunciado preambular, a Constituinte de 1988 estabeleceu os fundamentos da República, destacando-se a cidadania e o pluralismo político. Do mesmo modo, fixou a construção de uma sociedade livre e justa, a promoção do bem de todos livres de preconceito como objetivo fundamental. E por que a intolerância às diferentes visões de mundo? A forma de pensar e de agir pode comprometer a existência da própria sociedade, devendo ser prontamente repelida. Nesse sentido, razão assiste à manifestação da Secretaria de Estado de Educação, quando afirma que o trabalho de combate à intolerância ideológica com o objetivo de preservar o espírito pacífico e democrático deve ser uma ação contínua do Estado, que não se limita
a um dia do ano. Efetivamente, o combate à intolerância, seja de que ordem for, não deve se limitar a uma data específica, devendo ser um compromisso permanente de uma sociedade democrática e justa. A de respeito da tal consideração, entendo que o estabelecimento de uma data específica não prejudica e não inibe a adoção de ações permanentes que visem a construir uma sociedade que respeite a opinião alheia. De modo que, observadas as competências desta comissão, não vejo óbvio a aprovação da matéria. Existe, porém, que o presente parecer favorável à aprovação da matéria não constitui concordância com as razões externadas na justificativa apresentada pelo autor da proposição. De todo modo, atendido todos os pressupostos legais, voto no âmbito da comissão pela aprovação do projeto de lei 160.3/2019. Esse é o parecer, senhora presidente. Estou sem áudio da deputada Ada. Deputado Sopelsa. Deputado Sopelsa, o senhor falou alguma coisa? Opa, agora estou ouvindo. Agora estou ouvindo. O que, que era? Eu não ouvi o senhor. Foi não, deputada Ada, eu não estava te ouvindo. Ah, tá. Não, foi aprovado o projeto, né? É o último. Eu quero saber se os deputados, alguém tem alguma palavra a dar e algum projeto, alguma coisa que queira falar, enfim. A palavra está livre. Eu só tenho, deputada Ada, um requerimento que eu peço desculpas se Vossa Excelência já colocou no início da reunião que eu não estava. Já. Já foi aprovado. Foi aprovado? Não foi marcado data, deputada Ada? Não. Foi marcado a data? Não. Não. Eu pediria que desse para cá. Se desse para deixar sem definirmos a data hoje e tá a possibilidade de fazermos isso na segunda quinzena de maio, pode ser? Joia, ótimo. Pode ser, claro. Muito obrigado. Essa era a minha observação. Indagação. Muito obrigado. Segunda dezena de junho, né? Segunda dezena de junho, maio já passou, né? É junho. Oh, desculpa. Junho. Verdade. O ano está acabando. Já estamos na metade do ano. Exatamente. Tá? Bom, gente, então, foi um prazer estar com vocês, nem nada mais a ser discutido, as votações já aconteceram, né? Os projetos aí foram aprovados. Essa era a pauta para essa reunião de hoje. Algum deputado, pergunto novamente, quer fazer uso da palavra? Eu quero agradecer a presidente e a todos os senhores deputados que são presentes e que tenham um bom final de semana. Um abraço. Eu que agradeço, deputado Nazareno, a presença de todos vocês e nós conseguimos ter quórum. Muito obrigada, um bom dia a todos e um final de semana com muita saúde e felicidade. Tá? Não havendo mais assunto a tratar, declaro encerrado a nossa sessão da Comissão de Direitos Humanos. Um beijo no coração de cada um. Um abraço.